As obras para a Copa de 2014 estão a todo vapor. São novas arenas, muita poeira e muita expectativa. Se pudesse virar o dia e noite aqui, para mim eu estaria satisfeito. Acompanhar o dia a dia, cada um pilar colocado aqui, uma laje, os armadores trabalhando, o carpinteiro. Eu fico muito satisfeito de estar trabalhando aqui, fazendo parte também dessa história aqui, que é essa construção dessa arena. Chegar para meu filho, meus netos, eu fiz parte dessa equipe aí. São milhares de pedreiros, carpinteiros, eletricistas, engenheiros e operários que sabem que estão literalmente construindo um novo Brasil. Eu sei que 33 milhões de pessoas queriam estar no meu lugar. Jamais imaginaria que estaria aqui. E hoje eu vejo um sonho realizado. Para mim é tudo, né? Estou aqui com orgulho, com prazer, trabalho com prazer. Sem interesse, sem força de vontade, você não chega a lugar nenhum, não. Comecei como ajudante, fiz um trabalho legal. Fui reconhecido, passei a ser montador e agora estou pegando uma turma para que eu tome conta. Vai valer a pena porque aqui vai ser uma obra e vai ficar na história, né? E a história já começou. 9 das 12 arenas ficam prontas em dezembro de 2012. As outras 3 em dezembro de 2013. Se depender desses construtores da Copa, a taça do mundo é nossa. O Brasil vai ser campeão mundial com a fé em Deus aqui dentro mesmo. O povo brasileiro merece, é um povo alegre, um povo trabalhador, um povo empreendedor. E nós temos o maior futebol do planeta. Com certeza realizaremos uma boa Copa do Mundo 2014 e seremos campeões. Me sinto maravilhado com tudo isso que está ocorrendo.